The Amazon is the largest expanse of rainforest in the world. The 1,800,000 square miles of forest that make up the Amazon play an essential role in helping to control atmospheric carbon levels and generating 20% of the world's fresh water. However, man-made environmental degradation of the Amazon has coupled with intense climate variability, affecting water cycles, species, and local communities. Antes, né, há tempo atrás, a gente sabia, na verdade, quando ia chover, quando não ia chover, quando o rio iria secar, né, queríamos ter aquelas lindas praias. E hoje a gente já não consegue mais ter esse domínio, né, a gente já não sabe mais nem a época de plantar direito, porque antes a gente sabia da questão da chuva e a gente já marcava no calendário quando era que a gente ia plantar. For Walter Oliveira, a 25-year-old environmental activist from the Brazilian Amazon, this is a result of the excessive resource extraction and gaps in policies that don't always align with sustainable development. E a Amazônia, ela vem enfrentando todos esses problemas, porque parece que a floresta amazônica, que é onde nós vivemos, ela é uma colônia, onde todo mundo vem aqui, tira o que quer e depois vai embora. Walter has experienced firsthand the effects of these man-made fires, which expand on a larger scale when they are near drier areas. Hoje em dia, com o avanço aí da agropecuária, né, da monocultura da soja, isso aumenta cada vez mais. E dentro da floresta onde eu moro, né, a questão dos roçados hoje, uma vez que você tem um descuido muito grande, a queimada dentro da floresta, ela se alastra a uma extensão que é muito preocupante. For Walter, it is essential that consumers are aware of the impacts of intensive farming and agriculture in the Amazon. Desmata a Amazônia para criação de gado. Então, os outros países que compram soja, eles têm que tomar ciência disso. Que eles estão desmatando, vai chegar um tempo que não vai ter mais. Você compacta o solo, joga veneno, nada mais se planta ali porque não dá mais. To advance climate action, Walter believes that institutional protection of both resources and communities' rights are needed. Olha, aqui na região, eu não vi nenhuma ação do governo, do exército em relação a isso, né? Questão de prevenção, essas coisas de mudanças climáticas não se tem aqui. Eu acredito que o governo ele tem uma parcela de contribuição muito grande nisso, né? Porque se a gente tem um governo hoje que não demarca terras indígenas para que essas populações continuem produzindo, se você não tem o apoio da sua agricultura familiar ali dentro, você vai acabar perdendo isso. Walter has felt the security risks brought by changing climate conditions and the moderate achievements of sustainable development policies. Minha mãe e meu pai já pediram para mim parar de trabalhar com isso, né? De lá defender o território. Só que eu sempre falo para eles e aponto sempre para o meu sobrinho, para o neto deles e digo, olha, eu não estou fazendo isso por mim, eu estou fazendo isso por eles. Environmental degradation in the Amazon Basin has global consequences and is a reflection of a model that does not always prioritize environmental, social and well-being of the territories and local communities. A mensagem que eu deixo, né, para esses jovens que estão aí distante presencialmente, mas não tão distante assim, porque é uma coisa que a gente partilha, né, é que realmente olhem com carinho para essa nossa floresta, que nos ajudem a pensar também, né, como manter essa nossa floresta, trazer projetos, né, para que a gente possa continuar também fazendo as nossas campanhas, né, e fazer essa juventude que todo mundo entenda, né, que a floresta ela é nosso corpo, a floresta é nossa alma, e a gente precisa da ajuda de todo mundo, a gente precisa de uma mobilização nacional, internacional, para que a gente possa salvar essa nossa floresta, e a gente conta com vocês.